A partida de seu amigo serviu como incentivo para o seu disco de ouro, que durante anos ficou no top 1. Adele se encontrava frágil naquele momento e tinha acabado de se separar, e seu coraçãozinho havia pedrificado. Com o passar do tempo, Adele acabou se distanciando de um dos seus melhores amigos, e depois de anos, acabou descobrindo que ele já havia partido. Isso acabou desencadeando algo dentro da cantora, que fez com que o mundo descobrisse quem era a verdadeira Adele. O primeiro single de Adele não se comparava com esse. Esse trazia um toque diferente. Esse trazia um gosto amargo misturado com tristeza, que fazia os ouvintes tomar a dor de Adele para si. Suas canções começaram a ter um toque a mais de sentimento que fazia a alma e o consciente entender que nunca é um adeus.